ficou incômodo, dona Zuleide, mas como síndico do prédio, eu recebi uma reclamação da dona Santinha aqui. Prazer, dona Santinha. Prazer, porcaria nenhuma. Por causa do apartamento de vocês, seus arruaceiros, o teto da minha sala está arruinado. Mas o que é isso? Estão pensando em mandar um foguete pra Lua por esse buraco? Daqui pra Lua não ia ser uma ideia. Esse buraco tem que ser consertado imediatamente, dona Zuleide. E aproveita e bota logo no orçamento a reforma da minha sala, que está toda destruída. Não, mas eu não...